ó. É. Olha, ó. Não sei se dá pra ver direito, deixa eu ver uma coisa. Ó. Não dá pra ver muito por causa da Ó, tô sombra. te cuidando lá, ó. A cabecinha. E aí, Piá? Qual é Ó, que é? Acho que tá toda a família ali. E aí, Piá? Fala aí. Chega mais. tá com calor, ó. Tá. Isso aqui é que esse reitor, né? Tinha que ser. Esse cara tinha que fazer determinadas coisas, por exemplo, como pontos de água, chafariz, coisas que podem ser feitas aqui. É, mas não faz, né? Infelizmente a Universidade Federal de Santa Maria tá nisso aí. Podia ser muito melhor, né? Diga-se de passagem. Mas Ah, eu tô contente. Não quero julgar.